Hello, good morning. This is Didi, Niederkofler Austriaguide with a VAN4EIGHT. Here I'm talking from Steiermark, Styria, Southern Styrian Wine Road. Very, very nice area of Kitzig and surrounding Sausal Valley, it's called. If you want to join on a tour, just go to my website and book your private tour through Austria. Greetings from Styria. Oi, aqui o Didi. Aqui eu sou na região da Estiria, na região do vinho da Estiria. É a estrada sul do vinho da Estiria, chama o Vale de Sausal. Muito bonito, super legal, bons vinhos. Se você quer fazer um tour privado pela Europa comigo, vai no meu site didi.brasil.com. Eu sou o Didi Niederkofler, o guia austríaco, guia motorista, com uma van que tem espaço para 8 pessoas. Até mais, da Áustria. Tchau.